jogando na inteligência. Opa, caiu o Flup. Agora tá na mão do Mito. Abrir essa vantagem no MVP. O Laren, por parte da equipe da TG. Cada vez mais desfalcada a equipe da TG. Nossa senhora, no pulante. A Balbal cantou! Meu Deus, cara. Pra cima de dois jogadores agora, o Olarin vai fazendo. Que isso, Gordon!